Vida de campo na prática. Inscreva-se no canal. Sejam bem-vindos ao nosso canal. Dê o like e curtam e compartilhem nossos vídeos. Aqui estão os amigos de um casario distante como a 2 horas daqui. Chama El Banho, né? El Banho. E as linhas estão vindo usar a internet. O que tu veio fazer aqui? Oi. Voy a investigar unas tareas para el liceo. Umas tarefas para a escola. O liceu é como se fosse o segundo grau no Brasil, né? Depois que faz a sexta série e tudo. E os professores pedem para investigar as tarefas, né? Esse computador que vocês têm, esse Canaima, é um computador que o governo aqui dá para os estudantes que estudam também, né? Quase todas as pessoas que estudam têm o Canaima. E tu, o que veio fazer aqui? Também vengo a investigar tarefas. Te apresenta para os ouvintes do canal. Teu nome? Qual é o teu nome? Kelly. Kelly. E tu vive aqui há quanto tempo daqui, Kelly? Pues yo he vivido aqui no campo desde hace 13 anos. 14. E quantos anos tu tem? 14. Ah, desde que nasceu tu vive aqui. Sim. Então a Kelly está pesquisando também. Que pesquisa vocês vêm fazer aqui hoje? Venimos a investigar tarefas. Tarefas da escola. E é uma facilidade para ti ter internet mais cerca de tu casa? Sim, sí, muito fácil, porque se investiga mais rápido. E como tu teria que fazer se não houver aqui a comunicação por internet? Pois, teria que buscar em los livros, na biblioteca ou algo assim. E onde encontraria a biblioteca aqui cerca? Difícil, verdade? Difícil. Em la escuela, en el liceo, temos biblioteca. Mas sempre a internet é muito mais abrangente. Mas quase não se encontram as coisas na biblioteca. Sim, porque os livros são limitados e na internet um não encontra mais fácil. Então, e para nós outros também é muito chévere que vocês venham sempre aqui, estejam aqui, porque estamos todos isolados, né? Um aqui e os teres no casario. Então, os teres caminham como 1 hora e meia. Como 1 hora e meia a pé e a cavalo como 1 hora. Como 1 hora a cavalo. E em que tu está em que ano de escolar? Em terceiro ano. Em terceiro ano. Então isso tu estuda já arriba em La Tiendita. Em La Tiendita, para que tu vá de tu casa até tu escola. Quanto tempo tu tarda? Pois, em geral 2 horas. 2 horas caminhando. E tu fazes isso todos os dias? Pues en este momento estamos yendo 2 días a la semana, así que camino 2 días a la semana, 2 a 15 días. Por la pandemia, mas agora me parece que Maduro anunciou que a partir do mês que vem vai ter classes ao normal. Então, se quando era normal, tu tem que ir todos os dias para a escola. Caminha 2 horas para ir e 2 horas para vir. E quanto tempo falta para que tu termine essa fase de los estudos e pode entrar na universidade? 2 anos. 2 anos. E tu tem ganas de fazer universidade? Claro. E o que tu quer estudar na universidade? Pues, a mim me gustaría estudar medicina. Medicina. E uma pergunta, como se faz? Por exemplo, 2 anos tu termina aí. Aí, para que tu estude medicina, tu tem que ir para que ciudad? Pues, para Caja Seca ou Mérida. E quais são tus planos? O que tu planeja? Pues, todavía no he llegado a esa conclusión. No ha llegado. Mas tu tienes familia, por ejemplo, en Caja Seca. Sí. Eso es una posibilidad. Então, o que as pessoas fazem aqui, normalmente, se formando aí em segundo grado, como é para o Brasil, terminando os estudos, é buscar uma universidade em Caja Seca, em Mérida, em Timóteo, onde uno tenha família, verdade? Para quedarse uno aí. E a vocês les gusta muito estudar? Sim, bastante. A ti também? Sim. Então, ok. Boa sorte para vocês e muitas graças por estar aqui no canal Vida de Campo na Prática e por estarem visitando nossa casa. Sejam sempre muito bem-vindas. Graças. Até logo. E aqui seguimos Vida de Campo na Prática. Bom dia para vocês.